Totalmente. Deixa eu tirar essa pedra daqui. Colosa, ela pode ficar. É, tá começando a ficar interessante aqui. Ah, tem uns lugares ali de os mob spawns que eu tenho que reativar. Ainda tenho 26. É, pode parar aqui, não precisa subir mais. Daqui eu já subo, né? É, tá tranquilo. Ele não precisava ter feito essa curva toda, né? Ele podia vir daqui reto. Porque eu até economizava trilho, né? Mas depois eu vejo isso. Não vou deixar passar, vou pegar quartzo. Máximo que eu puder, é claro. Vamos ver se eu lembro mais ou menos onde que tava o mob spawn. Tem caminho pra lá? Tem, mas eu posso fechar aqui. Agora, pô, eu não lembro pra onde é que ficava. Bom, pra ali não tem nada, né? Se não tiver nada, eu vou fechar com pedregulho. Não, não tem nada. Então dá pra fechar. Eu vou fechar porque eu sei que pra cá nem mob spawn eu vou aproveitar. Onde eu for aproveitar mob spawn, aí eu vou deixar aberto. Deixa eu ver. Ó, ali já tem uma bifurcação. Aqui tem o quê? Nada. E esse baú eu já esvaziei. Então, vou fechar também. Ih, eu peguei esse quadradinho aqui. Vamos plantar de volta. E aqui também vai ser fechado. Porque aqui não tem mais nada pra ver e nem pra pegar. Beleza. Então, já que ele tá fechado, aqui pode ficar aberto. Vamos ver lá pra baixo. Tem coisa que eu sei. E aqui? Deixa eu ver o que que tem. Eu sei que tem, né? O quê? Aqui eu não lembro. Ah, tá. Aqui eu posso fechar também. Não tem nada de interessante. Será que eu peguei pedregulho suficiente? Não, acho que eu tenho que vai dar. Vou grilar com isso agora, não. Aqui também vou fechar. Qualquer coisa eu volto lá. Agora já tem os trilhos, né? Dá pra voltar bem rápido. E aqui não tem nada. Pode fechar definitivo aqui. Aliás, pra não gastar muito meus pedregulhos, né? Eu vou pegar isso de volta, já que eu vou fechar ali. Eu vou pegar a tocha também. Beleza, opa, tem mais aqui. Beleza, aqui eu já posso fechar. Não vou vir mais por aqui. Eu quero chegar no spawn de Blaze. Ah, cheguei. Por que isso aqui tá fechado assim? Ah, tá, é pra eu farmar, né? Não, mas aqui não é o spawn de Blaze. E parece que eu não fui aqui ainda, hein? Caramba, não tinha vindo mesmo, não. Tô ouvindo barulho de Ghast, mas aqui eu tô totalmente protegido. Aqui pro lado, será que tem mais o quê? Nossa, quase que eu meto a picareta nesse bicho aqui. Aqui não tem nada. Tá, aqui eu posso fechar. Tranquilo. E pra cá? Será que vai ter spawn de blaze aqui? Isso aqui eu já vi. Opa, pedregulho eu quero. Beleza, aqui não tem nada. Ué, que é isso? Tá bom. Aqui eu posso fechar tranquilo. Achar esses bichos presos aí. E fechou. Aqui foi pra onde eu vim, né? Deixa eu vir pra cá agora. Ou será que não? E aqui não tem nada também. Vamos fechar ali. Beleza. Eu quero chegar. Só quero deixar aberto aqui o spawn de Blaze e o de Wither Skeleton. Vamos fechar aqui também. Foi dali que eu vim, não foi? Deixa eu ver o que, que tem de interessante pra cá. Ou de repente foi daqui que eu tinha vindo. Carvão, não, não quero não. Vamos lá, vamos explorar aqui. Beleza, aqui não tem nada, vamos fechar também. Cadê? Pedregulho, tem até cascalho aqui. Estranho, a areia da alma, não peguei a areia da alma. Vamos lá, hein, galera, dando like na live aí, já já eu dou uma lida no chat de novo. Aqui também não tem nada, vamos fechar também. Beleza, aqui também tá fechado. É possível que eu esteja andando meio que em círculos. Deixa eu ver. Aqui em cima de novo, é outro lugar que eu não fui ainda. Bom, agora que eu sei que já só tem coisa pra cá. Vou libertar o Zombie Pigman. Ih, caramba, diamante, ó.
Deixa isso aqui. Vem diamante. Isso aqui vai ficar no lugar desse silex aqui, que eu não vou precisar. Deixa eu só ter certeza que não tem nada mesmo aqui. É, não tem nada. Pelo menos nada que me interessa, né? Aqui também não, eu acho. Então vamos voltar e fechar essa entrada pra cá. Fechar isso aqui também. E essa descida aqui vai estar fechada, porque não tem nada que interesse. Eu sei que lá em cima tem um spawn de blaze e é lá que eu quero tentar fazer uma farm. Mas não vai ser agora não. Bom, ali eu já fechei. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. Não, parece que tem. Aqui eu fechei. Aqui é a saída. Ah, aqui é a entrada, velho. Foi por onde eu vim, caramba. Quase que eu fecho isso aqui também. Vamos lá. Bom, aqui tá aberto. Vamos ver lá pra baixo. Se tem alguma coisa interessante. Aqui nada. Beleza, então já posso fechar lá em cima também. Aqui. Essa parte aqui vai ser fechada porque não tem nada que nos interesse. Fechou aqui, aqui também e beleza. Ali foi de onde eu vim, né? E pra cá, vamos ver o que tem de interessante pra cá. Ih, não vai ter nada também. Pelo menos eu já tô chegando perto de onde eu quero. Fechando esses lados eu vou saber exatamente pra onde eu tenho que ir. Vamos fechar aqui também. Mas teve grupo, tem grupo, tem grupo. Foi dali que eu vim. E aqui eu posso abrir. Tá, vamos ver pra cá primeiro então. E pra mim nem compensa ter também, né? Vamos lá, fechando. Pra mim aqui só interessa o spawn de Blaze e de Wither Skeleton. Mais nada. Olha, aqui eu posso fechar também. Depois eu vou tirar aquilo ali pra aproveitar o pedregulho. Vamos tirar isso aqui pra ver onde é que vai dar. Opa, tô achando que vai ter spawn por aqui, hein? Será que é aqui pra frente? Eu já vou com um arco na mão aqui. Sabe como é, né? Qualquer coisa. Caramba! Eu nem lembrava que isso aqui tinha isso tudo. Tá, aqui já era. Aí tem um camaradinho ali, ó. Foi. Headshot. Tá pra cá, então não vou precisar vir, né? Então vou fechar assim, ó. Aí depois qualquer coisa eu faço um muro, se for o caso. Opa! Quartos, não posso dar mole não, tem que pegar o máximo que der. Vamos lá. Continuar reto aqui. Eu acho que ali acabou. Isso, ali então já posso fechar. Vamos pra cá agora. Ó, aqui acabou também, vou poder fechar. É, eu acho que eu vou me arriscar a pegar os quartos aqui também. Ah, só tô conseguindo alcançar o. Ah, deixa. Aí não tem problema não. Vamos fechar isso aqui. Tô errando pra caramba, mas não tem problema não. Beleza, aqui eu já fechei. Pra lá eu posso ir. Vamos ver se ele acaba. Se acabar eu volto e fecho. Fechou mesmo, beleza. Vamos fechar os porcos zumbis ali. Pra cá e pra cá tá fechado, vamos ver aqui em cima o que é que tem de interessante. Ué, tava querendo subir não, hein? Pra aqui pra cima também não tem nada de interessante. Ó, quanto mais coisas eu fecho, mais perto eu chego do spawn de blaze que eu quero. Aqui eu já posso fechar. E aqui? Eu nem sei se eu vim daqui. Ah não, aqui eu não vi ainda não. Não nessa vez agora, né? E aqui posso fechar também, tranquilo. Tem nada que interesse. Vamos voltar e fechar ali na frente. Eu tô ouvindo barulho de coisa queimando, hein? É ali do lado. Aqui tá bom. Beleza. Tá, vou dar uma olhadinha ali. Já eu leio os comentários, galera. Ih, caramba, tem coisa pra caramba aqui. Ali o spawn de blaze, achei. Já tem um blaze ali, aliás. Doido pra mandar fogo. Mas quem será que vai mandar fogo primeiro? Sai daqui, pouco zumbi.
É, como é que eles estão spawnando? Se eu nifei aqui. Nifei total, os caras ainda estão spawnando. Eu tenho que colocar um. Opa! Eu tenho que colocar um funil aqui embaixo pra pegar os itens. E aí eu apago os caras com. Ah, é boa ideia, ó. Eu posso colocar o caminho pra cá. De pedra. Não vou colocar todos não, só pra eu saber aonde que eu quero chegar.